O câncer é uma das doenças mais agressivas que a gente encontra hoje na medicina veterinária e também na medicina humana. E hoje eu vim trazer para vocês uma história incrível de como que a gente conseguiu transformar a vida de uma paciente diagnosticada com câncer com a introdução da alimentação natural. Estudos mostram que as causas do câncer está relacionado apenas 10% a fatores genéticos e os outros 90% com hábitos de vida inadequados. Como, por exemplo, muita exposição à poluição, contaminação por micotoxinas, todos esses hábitos inadequados que o nosso cotidiano atual traz, pode favorecer a formação do câncer e o desenvolvimento de células neoplásicas no nosso organismo. A Toddy era uma cachorra, uma labradora idosa, e ela tinha esse diagnóstico de câncer, e a sua tutora nos procurou. Por causa da alimentação natural, ela tinha ouvido falar que a alimentação interferiria diretamente na evolução da doença. Isso é uma verdade, porque nós acabamos sem saber, alimentando as células cancerígenas, se oferecer para o paciente neoplásico uma alimentação inadequada. Então, através da dieta, nós introduzimos novos hábitos, como, por exemplo, alternar as fontes de carboidrato de dieta, para que eles não alimentem um câncer. E através da utilização de carboidratos complexos, proteínas de boa qualidade e tudo que a gente precisa para nutrir esse organismo, para deixar ele apto e pronto para combater essa doença tão agressiva, a gente estaria introduzindo em forma de alimentação. Isso é muito bom porque além de tratar o câncer, de ajudar a retardar sua evolução, ou até mesmo em casos de cães que já estão curados, evitar o reaparecimento dessas células neoplásicas com a alimentação, a gente consegue também proporcionar a felicidade para esse cliente que normalmente está sofrendo com os efeitos colaterais de quimioterapia e de tratamentos muito invasivos no organismo. Ele acaba sentindo prazer na alimentação e não vê como uma forma de tratamento. É nítido o quanto que eles parecem nos agradecer por oferecer uma alimentação ideal e adequada, já que o corpo vai responder positivamente. A gente vai fornecer energia para essas células, e a energia é tudo que o coração, que os rins, que o fígado precisa para atuar sinergicamente, para funcionar, evitando assim o aparecimento desse tipo de doença crônico-degenerativa.